São Leão Magno. Sermões para Quaresma. Quarto Sermão. Sermão sobre a Quaresma. Primeiro. O maior e mais sagrado dos jejuns. Caríssimos, para vos dirigir a palavra sobre o maior e mais sagrado dos jejuns, que introdução mais indicada poderia encontrar do que começar pelas próprias palavras do apóstolo, por meio do qual Cristo falava, dizendo-nos aquilo que acaba de ser lido, no tempo favorável, eu te ouvi. E no dia da salvação vim em teu auxílio. Eis agora o tempo favorável por excelência. Eis agora o dia da salvação. Segunda Epístola aos Coríntios, 6,2. Com efeito, embora não exista nenhum tempo que não esteja pleno dos favores divinos e a graça de Deus nos conduz a qualquer momento para o encontro de sua misericórdia, é agora, sobretudo, que os nossos corações devem se mover com maior fervor para a perfeição espiritual e animados com confiança ainda maior, quando o dia em que fomos redimidos nos convida à retomada das obras de piedade, de tal forma que com o corpo e a alma purificados, celebremos o mistério que está acima de todos, o da paixão do Senhor. Mistérios tão grandes certamente exigiriam por causa da devoção incessante e em respeito sem tréguas, de modo que permaneçamos sempre diante de Deus do mesmo modo como deveríamos nos encontrar na festa da Páscoa. Mas como esta virtude é vivida por poucos, e enquanto as práticas mais austeras são amenizadas por causa da fraqueza da carne e enquanto o zelo se esmaece em meio às várias atividades desta vida, torna-se inevitável, pois, que os próprios corações religiosos sejam ofuscados pela poeira do mundo. Uma instituição divina muito salutar previu, pois, para reparar a pureza das nossas almas, o remédio do exercício de 40 dias, durante os quais as faltas dos outros pudessem ser redimidas pelas boas obras e aperfeiçoadas pelos santos jejuns. Segundo. O verdadeiro sentido do jejum, afastar-se da iniquidade. Caríssimos, iniciando, pois, esses dias místicos e consagrados aos jejuns salutares, cuidemos de obedecer aos mandamentos apostólicos, purifiquemo-nos de toda mancha da carne e do espírito. Segunda Epístola aos Coríntios, 7,1. Façamos cessar as lutas que opõem esses dois elementos entre si, a fim de que a alma conquiste a dignidade do seu império, pois convém que posta sob a conduta de Deus ela seja o condutora de seu corpo. Assim, não provocando nenhum motivo de escândalo, não estaremos sujeitos à censura dos interlocutores. Assim sendo, seremos merecedores daquelas críticas dos infiéis que serão nossas próprias faltas a dar motivo para que as línguas dos ímpios falem contra a religião se, enquanto jejuamos, nossos costumes não estiverem de acordo com a pureza de uma perfeita abstinência. Desta forma, o sentido do nosso jejum não reside somente na abstenção do alimento, e não existe proveito apenas subtraindo os alimentos do corpo, a não ser que o coração se afaste de iniquidade e a língua se abstenha da calúnia. Devemos, portanto, mortificar nossa liberdade na alimentação, para que as outras inclinações sejam contidas pela mesma lei. Este tempo é de mansidão e paciência, de paz e tranquilidade. Nele, excluindo a contaminação de todos os vícios, devemos adquirir as virtudes duráveis. Agora, que a alma forte e piedosa se habitue a perdoar as faltas, a relevar as ofensas, a esquecer as injúrias. Agora, que a alma fiel se exercite pela pureza, pela ciência, pela paciência, pela bondade, por um Espírito Santo, pelo amor sem fingimento, pela palavra da verdade, pelo amor de Deus,
pelas armas ofensivas e defensivas da justiça, a fim de que na glória e no desprezo, na boa e na má fama. Segunda Epístola aos Coríntios, 6,7-8. Não se exalte pelos louvores, nem as dificuldades desgastem sua consciência tranquila e sua perseverante honestidade. Que a modéstia das almas religiosas não seja triste, mas santa. Que não seja encontrado no meio delas o murmúrio das lamentações, às quais não faltam, jamais, as consolações das santas alegrias. No exercício das obras de misericórdia não se percebe a diminuição das riquezas desta terra. A pobreza cristã é sempre rica, pois é muito mais o que ela tem do que o que não tem. Nem se amedronta de sofrer a pobreza neste mundo. Aquele a quem foi dado no Senhor de todas as coisas, possuir todas as coisas. Aqueles que fazem o bem não devem temer minimamente que venha a lhes faltar a possibilidade de o continuar fazendo, uma vez que a piedade da viúva do Evangelho foi glorificada por causa de duas moedas de prata, e a doação gratuita de um copo de água fria recebe sua recompensa. Com efeito, é a partir dos seus sentimentos que apreciamos, na vida dos homens religiosos, a verdadeira grandeza de sua bondade, e a eficácia de ser bondoso nunca abandona aquele em quem não falta a própria misericórdia. A santa viúva de Sarepto comprovou bem, ela que ofereceu ao profeta Elias, em seu tempo de fome, o alimento de um dia, tudo o que ela possuía, e que acabando com a fome do profeta, antes de satisfazer sua própria necessidade, usou sem hesitar o pouco de farinha e o pouco de óleo que possui. Mas, o que ela doou com fé não lhe faltou, e nos potes vazios pela sua prodigalidade nasceu a fonte de uma nova abundância, de tal forma que um uso santo não diminuiu em nada a totalidade de um bem do qual ela não temeu ser privada. Terceiro. Estai atentos contra as artimanhas do demônio. Caríssimos, estas obras para as quais julgamos que estáis bem preparados, não duvideis que o diabo, adversário de todas as virtudes, tem inveja delas, empregando toda a força de sua maldade para acabar com a piedade, com armadilhas tiradas da própria piedade, de forma a conseguir vencer pela glória aqueles que não puderam bater pela fraqueza. Porque o mal de sua soberba está próximo das boas ações e o orgulho sempre espreita de perto as virtudes, porque é difícil que o louvor humano não seduza aquele que leva vida digna de louvor, a menos que, como está escrito, aquele que se gloria, glorie-se no Senhor. Segunda Epístola aos Coríntios, 10,17. De quem, portanto, este inimigo tão perverso não ousaria atacar o propósito? De quem não desejaria romper o jejum, uma vez que não poupou suas armadilhas nem mesmo ao Salvador do mundo, como nos relata a leitura do Evangelho? Espantado, pois, com um jejum de 40 dias e 40 noites ele quis descobrir habilmente se esta abstinência provinha dele mesmo ou de outrem. Desta forma ele não teria que temer ver o fim de suas obras mentirosas, se o Cristo estivesse sujeito à condição de seu próprio corpo. Através de um primeiro disfarce ele procura saber se ele era o Criador das substâncias, podendo mudar a natureza das coisas corporais de acordo com sua vontade, por um segundo, se sob a aparência de um corpo humano se escondia uma divindade velada, para a qual seria fácil se abrir um caminho nos ares, sustentando no vazio os membros terrenos. Mas, como o Senhor preferiu opor-lhe a justiça do verdadeiro homem, a manifestar o poder de Deus, ele apela para a astúcia de terceira armadilha, tentando, pelo desejo do poder, aquele em quem as manifestações do poder divino tinham cessado. Ele quis, portanto, levá-lo ao venerá-lo, prometendo-lhe os reinos do mundo. Mas,
A sabedoria de Deus tornou insensata a prudência do diabo, de forma que o orgulho inimigo fosse preso da mesma forma como tinha sido preso outrora, e que ele não temesse seguir aquele que deveria morrer pela salvação do mundo. Quarto. Como os maniqueus são enganados pelo demônio? Acautelemo-nos, pois contra as armadilhas deste adversário, não só quanto às seduções da gula, como também a propósito de nossa abstinência. Ele que soube impor a morte ao gênero humano através do alimento, sabe também prejudicar o jejum pelo mesmo alimento, utilizando-se para esta emboscada contrária de seus fiéis, os maniqueus. Ele induz a evitar o que é permitido, como induziu a fazer aquilo que era proibido. Seguramente o costume da frugalidade é uma prática útil, que coíbe o apetite do prazer, mas, infeliz a doutrina daqueles para quem se peca mesmo jejuando. Eles condenam as naturezas das coisas criadas, injuriando, desta forma, o Criador, e afirmam que aqueles que as comem, ficam contaminados pelas coisas cujo autor é o diabo e não Deus. Ora, nenhuma substância é má, e o próprio mal não tem natureza. Com efeito, todas as coisas são boas, criadas por um bom autor, e só existe um Criador de todas as coisas. Foi ele quem fez o céu e a terra, o mar e tudo o que nelas existe. Salmo 145,6. Dai tudo o que foi concedido ao homem para comida e para bebida é santo e puro, com as qualidades próprias de sua espécie. Se alguma destas coisas é tomada com excesso de avidez, este excesso que desonra os comilões e os beberrões, e não a natureza da comida e da bebida que os macula. Assim, diz o apóstolo, para os puros, todas as coisas são puras, mas para os impuros e descrentes nada é puro, tanto a mente como a consciência deles estão corrompidas. Tito 1,15. Quinto. Acautelai-vos contra os que dissimulam sua incredulidade. Caríssimos, quanto a vós, descendência santa de nossa mãe católica, que fostes instruídos pelo Espírito Santo de Deus na escola da verdade, moderai a vossa liberdade de acordo com a justa razão, sabendo que é bom se abster até mesmo do permitido e, quando necessário, viver com maior mortificação. Deve-se escolher entre os alimentos, para descartar alguns e não para condenar sua natureza. Não vos contamineis, pois, com o erro daqueles que maculam sobretudo sua observância, que servem à criatura, ao invés do Criador. Epístola aos Romanos, 1,25. Dedicando uma abstinência translocada aos astros do céu. Com efeito, eles escolheram o primeiro e o segundo dia da semana para jejuar em honra do sol e da lua, tornando-se assim, por um só ato de perversão, duplamente ímpios, duplamente sacrílegos, porque instituíram seu jejum para honrar ao mesmo tempo os astros e para desprezar a ressurreição do Senhor. Afastam-se assim do mistério da salvação humana e não acreditam que o Cristo nosso Senhor nasceu verdadeiramente na plena corporeidade de nossa natureza, que ele sofreu verdadeiramente, foi verdadeiramente sepultado e ressuscitou verdadeiramente. É por isto que, pela aflição de seu jejum, eles condenaram o dia que para nós é de alegria. E como para dissimular sua incredulidade, eles ousam penetrar em nossas assembleias. Eis como eles se comportam na participação dos sacramentos. De tempo em tempo, com medo de não poder permanecer inteiramente escondidos, eles recebem, com boca indigna, o corpo de Cristo, recusando-se, porém, absolutamente, a beber o sangue da nossa redenção. Levamos isto ao conhecimento de vossa santidade, para que estas marcas vos revelem claramente estes homens e que, de outra parte, descoberta a sua simulação sacrílega, sejam expulsos da sociedade dos santos, pela autoridade sacerdotal.
A respeito destes homens, o bem-aventurado apóstolo Paulo adverte sabiamente a Igreja de Deus, dizendo: rogo-vos, entretanto, irmãos, que estejais alerta contra os provocadores de dissensões e escândalos contrários ao ensinamento que recebestes. Evitai-os. Epístola aos Romanos, 16,17. Sexto. Objetivo das advertências: preparar os fiéis para as obras de misericórdia. Caríssimos, nós fizemos chegar frequentemente aos vossos ouvidos estas advertências contra um erro detestável, a fim de que, suficientemente instruídos, possais acolher os santos dias da Quaresma com piedosa devoção e preparar-vos para as obras de misericórdia para merecer a bondade de Deus. Eliminai a ira, apagai os ódios, amai a unidade e ajudai-vos uns aos outros, mediante bons serviços de uma sincera humildade. Mandai com equidade aos vossos escravos e àqueles que estão subordinados, que nenhum deles seja atormentado nas prisões ou nas correntes. Cessem as vinganças, as ofensas sejam perdoadas, transformai a severidade em doçura, a indignação em mansidão e a discórdia em paz. Percebam-nos todos homens modestos, calmos, bons, de tal modo que nossos jejuns sejam agradáveis a Deus. Enfim, nós lhe ofereceremos o sacrifício da verdadeira abstinência e da piedade verdadeira se soubermos nos abster de toda a maldade. Mas, não tenhamos nenhuma comunhão de sentimentos com os inimigos da cruz de Cristo, para que a santidade dos fiéis não seja corrompida associando-se aos ímpios. Separe-se à luz das trevas e os filhos da verdade fujam dos filhos do diabo. No templo do Senhor, que é a Igreja do Cristo, não deve ser introduzido nada de sujo, não pode ser admitido nada de profano, a fim de que, excluída toda a impureza do íntimo dos nossos corações, seja santificado o nosso jejum, e sejamos eternamente a morada do Espírito Santo, que Ele se digne, depois de nos ter purificado da mancha de nossos pecados, sempre nos possuir e governar. Jejuemos, pois, na segunda, na quarta e na sexta-feira, no sábado, porém celebramos as vigílias junto do apóstolo Pedro, que não descuidando do rebanho que lhe foi confiado, conseguirá para nós a proteção de suas preces. Ajudados em tudo pela força de Deus Todo-Poderoso, a quem pertence, com o Filho e o Espírito, uma só divindade, uma só majestade nos séculos dos séculos. Amém.